Será que o Poco F6 é tão potente assim? Ele aguenta bater um iPhone 14 Pro? Vamos descobrir. Hoje o F6 vai ter uma missão complicada, hein? E olha que eu tive a experiência de tê-los em mãos. Tanto o iPhone 14 Pro quanto o Poco F6 eu pude testar, fiz teste de câmera, tem até uns testes de jogos também, tá? Então fique ligado nesse vídeo. E eu já vou começar com polêmica, tá? Porque o Poco F6 é um celular construído inteiramente de plástico! plástico na construção plástico no acabamento é plástico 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 e o iphone 14 pro é construído em aço rapaz e tem vidro na traseira e aí como é que fica aí você vai falar assim ah não o iphone ganha fácil claro né ele tem aço e tudo mais e vidro né? e não é bem assim não e para ele ter essa resistência toda ele cobra muito caro no peso cara ele pesa mais de 200 gramas isso nós estamos falando de um celular de 6,1 polegadas de tela, cara. Ele é muito pesado. E o pouco f6 parece uma pluma perto dele. Nós temos o conforto da leveza no f6 e a resistência extra no iPhone 14 Pro. Mas tem mais coisas para gente falar sobre a construção e o acabamento deles. O f6 tem aquele padrão de design Xiaomi, né? Carrega a identidade visual da marca. Tem essa traseira com esse ressalto enorme das câmeras que parecem duas bocas de fogão. Tem os botões clássicos de liga e desliga, volume e tem até infravermelho que é uma coisa bacana para controlar outros dispositivos como TV, ar-condicionado, coisa que o iPhone 14 Pro não tem. Só que o iPhone 14 Pro tem aquele design cansado já da linha 12, 13, que é praticamente a mesma coisa, né? Mas ele tem resistência à água, por exemplo, que o F6 não tem. Ele pode ser submerso em até 6 metros de profundidade durante até 30 minutos e o F6 só resiste a alguns respingos e poeira. Mas calma lá, não vai ficar testando isso, não. Principalmente porque o iPhone 14 Pro você só acha ele usado atualmente, você não sabe se o primeiro onde já deixou ele cair várias vezes, se ele já foi aberto. E essas proteções nada mais são que silicones e colas aqui dentro da estrutura. E com o tempo elas vão perdendo a eficácia, vão perdendo aí a capacidade de segurar água. E se entrar água aqui dentro e você for reclamar na garantia, <laughs> loja nenhuma vai cobrir garantia por oxidação. Então fiquem espertos com isso. Pois é, e falar de beleza, qual que é mais bonito é uma coisa muito relativa, né? Você deixa aí nos comentários qual desses dois você acha mais bonito. Agora, eu vou dar a vitória para o F6 nesse esquisito. Por quê? Porque ele é muito mais leve e muito mais confortável eu dou muito valor para isso apesar de ter a diferença óbvia de tamanho né você que não tem a mão grande igual a minha né você tem a mão menor você vai gostar talvez da pegada do iPhone 14 Pro porque ele é menor então ele cabe e encaixa melhor na mão e o f 6 é aquele trambolhão mas ter uma tela maior é legal na hora de assistir um filme na hora de jogar na hora de ver uma foto bonita é um equilíbrio aí que a gente tem né cada um tem suas vantagens em tela meus amigos a briga é muito boa. O Poco F6 é equipado com um AMOLED de 68 bilhões de cores, taxa de atualização de 120 Hz, HDR10 Plus e Dolby Vision. O iPhone 14 Pro tem um XDR OLED, que também vai aos 120 Hz, também possui HDR10 e Dolby Vision. Em resolução, o F6 sai na frente, e em densidade de pixels, o iPhone leva. Em matéria de proteções, a gente tem aqui um equilíbrio de proteções na tela, porque o F6 tem o Gorilla Glass Victus, e o iPhone 14 12 Pro tem proteção também da Corning em parceria com a Apple. Eles não falam o um nome exatamente, eles falam Cerâmica Shield, às vezes falam Gorilla, não sei o que lá. Eles não usam o termo Gorilla Glass, mas é um tipo de Gorilla Glass. Aqui nós estamos mais ou menos no mesmo degrau de proteções na tela. Mas vamos lá falar sobre as diferenças. A primeira que eu já falei que é a diferença de tamanho, né? Você que gosta de assistir mais coisas, você vai gostar de uma tela maior. Agora, você que usa o celular mais assim no dia a dia e tudo mais, talvez pegar aquele celular maior um pouco mais cansativo. Isso é muito relativo, né? Mas tem outras diferenças que a gente tem que falar sobre as telas dos dois, que são de ótima qualidade. Como, por exemplo, vamos falar do brilho, né? O Poco F6 tem 2400 nits de brilho máximo na tela, enquanto o iPhone 14 Pro tem somente 2000 nits. Não é somente não que 2000 é muita coisa. Nits, para você que não sabe, é a unidade que a gente usa para mensurar a luminosidade da sua tela. Quanto mais nits, mais fácil de enxergar a tela do celular, à frente à luz do sol, né? Você que usa o celular em ambientes abertos vai reparar muita diferença. E nesse caso o F6 leva uma vantagem. Outra grande diferença entre essas duas telas é na taxa de resposta ao toque, que no pouco F6 ela vai de 480 Hz e tem um boost que chega até 2.160 Hz e no iPhone 14 Pro ele fica só nos 240 Hz. E olha que são números difíceis de achar na internet. O que é esse sensor de resposta ao toque que você está falando que é medido em Hz? Bom, vamos lá. Quanto melhor a Sensor, mais rápido o celular entende o seu toque na tela. E onde que isso faz muita diferença? Na hora de jogar. Na hora que você tem que dar um tiro de sniper rapidão, uma skill salvadora lá no LOL, por exemplo, ou você está jogando um Free Fire ali, precisa dar um tiro e, e se esconder, aí vai fazer muita diferença. Eu já joguei bastante aqui no iPhone 14 Pro, joguei também no F6 e reparei essa diferença, principalmente no nos jogos de tiro, tá? Warzone, por exemplo, eu senti um pouco a dificuldade do iPhone de entender o meu toque ali. Eu eu cheguei a perder algumas batalhas X1 ali em função desse atraso, né? Quem atira primeiro sai na frente. Então ter um ping baixo, ter um tempo de resposta muito bom, influenciou nessa jogatina. O F6 tem essa vantagem na tela. Mas no geral eu não quero guerra com ninguém. E eu acho que essas telas estão bem proporcionais. Apesar do F6 ter uns detalhezinhos a mais de brilho, e esse sensor de resposta ao toque, é difícil de eu falar que ela ganha do 14 Pro da tela. Não é uma coisa assim, você põe uma do lado da outra, você não fica, ai meu Deus, que diferença, né? É só para os entusiastas mesmo. Quem repara esses mínimos detalhes que vai enxergar a diferença dessas telas e as duas são belíssimas telas, dignas de top de linha. Já que eu falei de jogar, vamos falar sobre desempenho, porque aqui também a história fica bem interessante. Isso porque tanto o Snapdragon 8 Gen 3, que equipa o F6, quanto o A16 Bionic, que equipa o iPhone 14 Pro, são bem potentes. Em testes Antutu, números bem parecidos. Em alguns quesitos o iPhone ganha, em outros o F6 leva. É uma decisão Bem difícil. Eu vou jogar uma polêmica aqui porque eu vou fazer o um comparativo de jogos, tá? Eu testei três jogos, dois vão pro vídeo, um eu ainda não vou mostrar, que é o do Wild Rifts. Mas vamos lá, eu testei Karek Street, Warzone e LOL Wild Rifts, que eu acabei de falar. Eu queria dar a vitória de hardware pro celular que rodasse melhor esses jogos, né? Seria até um pouco injusto, mas eu queria polemizar. O Poco F6 ele tem um hardware muito potente, esse 8 3 um, um chipset bem atual. E eu fiz alguns testes. No Warzone ele roda até estável, tá? Ele tem uma uma pegada ali que fica na casa dos 60 fps, tem poucos drops, mas ele cobra caro em temperatura. Ele bate os 45, 46 graus, que é complicado, já começa a ficar um pouco desconfortável. Quando eu fui jogar o mesmo Warzone no iPhone 14 Pro, cara, eu me surpreendi. Dos celulares que eu testei, de todos os Androids, que foram o F6, o F4 GT, o Poco X6 Pro, cara, o iPhone 14 Pro ganhou deles todos no Warzone, um jogo específico. No geral, ele perderia. Mas nesses jogos, começando pelo Warzone, eu vi o iPhone 14 Pro se sair melhor do que o Poco F6. No iPhone 14 Pro, eu não consigo medir FPS nem temperatura, mas pelo feeling ali. Ele... Anos de experiência, eu posso te afirmar que ele tá rodando melhor do que no F6, colocando os gráficos mais lá no baixo, né? Se colocar gráfico alto, mano, vai, vai esquentar o celular, ele vai ter drop frame, não adianta. O Warzone não é um jogo de jogar no talo. A não ser que você queira curtir o gráfico ali, jogar uma partida e desligar o celular, beleza. Agora, se você vai jogar duas, três partidas, vai fritar seus dedos. No Karek Street, eu reparei que no F6 ele roda um pouco melhor do que no 14 Pro, apesar de que a média de FPS não foi muito diferente e, de novo, o um pouco. O F6 cobrou em temperatura. Mas tudo bem, isso é normal. O F6 dá uma esquentadinha extra. Ele não esquenta tanto quanto um F4GT, mas ele esquenta, né? Geralmente, quando tem muito desempenho, ele esquenta mais. Eu vou falar aqui sobre o Wild Rifts, que não estava programado para esse vídeo, mas eu vou dizer que no F6 também roda melhor. É um jogo mais legal de jogar numa tela maior também, né? Então eu acredito que ele leva. Isso eu tô tentando usar jogos para desempatar o hardware, que é muito próximo, né? Então, deixando bem Claro a proposta de hardware dos dois. Se você é um gamer, se você está mais preocupado em jogar do que mexer no Instagram, vai no F6 que vai ser mais negócio. Se você quer mais recursos de mídia, quer potência na hora de renderizar um vídeo, quer editar seus vídeos ali numa boa, tranquila, usando tanto os aplicativos nativos quanto um CapCut da vida. Aí eu iria no iPhone 14 Pro. Agora, em câmera, tem uma baita diferença entre eles. Isso porque o iPhone 14 Pro já é equipado com uma leva mais nova de sensores. Oferece 48 megapixels na principal, 12 no telefoto e 12 no ultrawide. Na selfie são 12 megapixels. O F6 oferece 50 megapixels no principal, 8 no ultrawide e na frontal são 20. Pois é, o F6 não tem sensor macro, nem modo macro. Que coisa triste, né? Um celular de mais de 2 mil reais não tem nem sensor macro, coisa que um A34 ou A35 oferecem por R$ 1.400. Isso é muito triste. A câmera do F6 não é ruim, não. Vai acompanhando comigo aí. Vamos dar uma andadinha aqui. O céu estoura nos dois. Olha lá. Ó. Vamos dar uma olhada aqui. Está um pouco nublado. Mas o F6 está estourando total. Eu vou tentar focar em mim aqui para ver se muda. Olha só. Eu estou contra a luz, né? Vamos ficar a favor da luz e fazer a mesma coisa. Focando. Olha aí. Essa é a diferença. Bom, agora você está ouvindo o áudio captado pelo iPhone 14 Pro. Este é o áudio do microfone de captação do 14 Pro. E agora você está ouvindo o Poco F6. Poco F6, microfone do Poco F6. Ele faz boas fotos e vídeos, tá? Realmente a gente consegue perceber a vantagem para o iPhone 14 Pro. A real é o seguinte. Nesse teste que eu fiz, dessas poucas fotos e vídeos que eu fiz, eu não usei o potencial total do iPhone, porque senão ia ficar muito desproporcional. Se eu uso o modo é, RAW, não sei o que lá, ProRes, é, você pega, coloca os 48 megapixels lá e usa o HDR, cara, fica absurdamente, mas os vídeos também ficam enormes. Fica complicado de ficar armazenando vídeos simples de 500, 600 mega, dependendo do vídeo que você faz, pouco tempo já dá 1 giga de vídeo, né? Então é complicado, tem que usar só em situações muito específicas, que você quer muito capturar aqueles detalhes. No geral, no dia a dia, você não vai sentir falta de muitas funções no F6 não, tirando o macro, que eu acho que seria legal de ter. Mas ele grava em 4K60 na traseira, né? é uma coisa assim, ok. Fica devendo o 4K na frontal. Agora, o iPhone, você sente que ele tem mais recursos? É mais fácil fazer uma foto legal e um vídeo legal no iPhone do que no pouco F6. Com certeza, o ponto vai pro iPhone 14 Pro, não só por causa dessas fotos que você viu aí, que você pode até achar que o F6 ganha Ganha alguma coisa, mas pela quantidade de funções extras que o iPhone oferece e o F6 fica devendo, eu dei o exemplo do 4K. Fora que o iPhone tem modo cinemático, tem um modo de ação, tem muitos recursos de mídia que o F6 não oferece. Em bateria a gente tem uma humilhação aqui, né? Porque o Poco F6 vai com 5.000 miliamperes e 90 watts de fast charging, carrega em 35 minutos, enquanto o iPhone 14 Pro 3.200 mAh e com 20 e poucos watts de fast charging, que é uma informação difícil também de achar, e ele vai demorar aí próximo de uma hora ou mais de uma hora, dependendo do carregador que você usar. Se você usar um carregador antigo aí, mesmo que ele seja de 33, 120 watts e não tiver entrada USB-C no carregador, vai demorar quase 3 horas para carregar. Experiência própria. Agora, se você usar um carregador turbo com USB-C já embutido nele, de 40 watts, de 30 watts, em uma hora, uma hora e meia você consegue carga completa do iPhone 14 Pro. Mas aqui não tem comparação, tá? A bateria do F6 é maravilhosa perto da bateria aqui do iPhone 14 Pro. Só para vocês terem uma noção, você vai jogar no, no 14 Pro qualquer partidinha de Warzone de Lo é 10%, 12%. Já no f você gasta 5 6%. Mas lembrar que nos dois celulares é muito relativo isso, tá? Se você usar a tela em 120 Hz, ficar fazendo coisa demais, com certeza ele não vai durar o dia todo. Mas se você segurar a onda, tela em 60 Hz, usar ali só no dia a dia, notificação, um joguinho, outro, só na hora do almoço e tal, ela vai durar o dia todo sem problema. Mas o ponto de bateria certamente é vai para o Poco F6. E aí, consumidores? Será que deu para escolher já qual que é o ideal para você? Bom, vamos lá. O Poco F6 é um celular que tem um custo-benefício melhor do que o iPhone 14 Pro, né? Te oferece muito desempenho. E a gente percebeu que o iPhone 14 Pro não é o dobro do F6, porque ele custa quase o dobro, né? Um 14 Pro está na casa dos mil reais, enquanto um Poco F6 vai custar aí na casa dos R$2.300 a R$2.500, dependendo da versão. Para você escolher, não é muito difícil, não. Se você quer trabalhar no Instagram, quer redes sociais lisinhas e fluidas, quer boas fotos e vídeos, vai no iPhone 14 Pro, que é um bom investimento. Se você quer jogar em um celular para o seu dia a dia, não está muito preocupado em ser um astro do Instagram nem das fotos e vídeos, vai no pouco f 6 Agora você acha que é uma decisão fácil e óbvia, né? Porque aqui nós temos um celular que custa mais caro e outro custa menos caro e quase as mesmas funções em algumas coisas, mas não é assim. Porque um iPhone 14 Pro tem mercado de usados. Você compra ele hoje por 4 mil, mas daqui a você um você vai vender ele por três por três e pouquinho. Você consegue vender e a liquidez é legal. Agora, no Android, não é a mesma coisa. Você compra um Android hoje por 2.500. Daqui um ano, ele tá valendo mal, mal, mil, e é difícil de vender. Você vai ficar muito tempo. Você não vai conseguir dar ele de upgrade. iPhone tem esse negócio, que você dá ele na hora que você vai fazer um upgrade na loja, né? Na loja de usados. Então, tem essa diferença de mercado. O iPhone oferece um mercado de usados muito melhor. Do que o Poco F6 então, tem que pesar isso também. Ele é um investimento, geralmente para quem precisa dessa parte de mídia. Não vai comprar um iPhone só para aparecer, não? Deixa de ser burro, pelo amor de Deus. Você vai comprar um iPhone 14 Pro de 4 mil reais só pelo status? É uma puta de uma burrice. Você vai fazer isso no Android? Você compra duas gerações de Android. Você compra o F6 agora, guarda o dinheiro. Quando lançar o F7, você vai poder comprar ele. Entendeu? Então toma cuidado na hora de escolher. Mas se ficou alguma dúvida, não tem problema, deixa aqui nos comentários. Você vai deixar aqui nos comentários. Tem links para você comprar com segurança aqui na nossa descrição. E sabe o que você vai achar também? Ó, Links para você comprar esta camisa da Urban Elegance. Essa camisa é top, ela encaixa no corpo, ela é maravilhosa. Links para você comprar aqui na descrição. Use o nosso cupom. Tec 10 e garanta logo a sua Urban Elegance, porque igual o Poco F6 e o iPhone 14 Pro, ela tem muita qualidade, hein? Se liga! E é isso aí, não se esqueça de deixar o seu like, se inscreva no canal, pô. vídeo grátis desse. Te dei tanta informação legal. Você tá assistindo o vídeo e não tá se inscrevendo, por quê? Oh? Me ajuda aí, oh Zé Ruela. Se inscreve aí, valeu, falou!